criança, eu brincava de teatro, animava festas de aniversário das amigas, era convidada para animar as festas. E fazia artesanato, a brincadeira era com arte. Encenando, brincando o tempo todo com a arte. E depois, teatro profissional, em 89, mais ou menos, eu comecei a fazer o teatro profissional. Participei de uns 12, 13 espetáculos, viajamos para o Brasil todo, praticamente. Fui indicada a melhor atriz no festival, eu participei de dois festivais nacionais. Um eu fui indicada, melhor atriz, e o outro ganhei, melhor atriz. Mas acho que esse caminhar foi para chegar aqui, onde eu estou agora, entendeu? Porque eu gostava de todas as modalidades da arte, todas. De bordado, costura, pintura, mas eu sentia, eu me cansava, sabe? Cansado, ficava louca para terminar. Para chegar aqui, onde eu estou agora, com a cerâmica. Com a cerâmica, eu consigo ficar aí sem reclamar. Completamente envolvida com a cerâmica. Não fiz curso nenhum, não tenho. A minha formação acadêmica é em turismo e pós-graduada em docência do ensino superior. Podia estar dando aula em faculdade. Mas eu não consigo me largar da cerâmica de jeito nenhum. E participei de feiras nacionais, já vendi muito em feira. E vendi muito mais para gringos. Eles amam a minha arte, amam. Arte Santo, participei 2 anos. E é isso. Eu consigo enfrentar essa pandemia muito bem, Lucas, por conta da arte da cerâmica, entende? Porque aqui eu não me sinto só, não me sinto vazia, e pode não sair as melhores peças do mundo. Aliás, as piores peças eu vou descobrindo uma beleza nelas, né? Por exemplo, essa peça aqui veio de um erro, por exemplo. Tá vendo? Ela achatou, ela estufou. E aí eu percebi que nela podia nascer uma gordinha, peitudinha e com os dentinhos estragadinhos, né? Então eu tô começando, a arte da cerâmica me faz ver a beleza também na imperfeição, porque ela tá, precisa ser queimada. A gente consegue. Essa aqui também é outra, que achatou porque o barro estava muito mole e o pescoço dela ficou, tá vendo? Uhum. Mas eu gosto dela e eu sei que vai ter alguém que vai gostar também. Porque quando eu exponho, as pessoas, elas gostam. Na Arte Santo, por exemplo, que tem assim uma fila, vários estandes só de cerâmica, tipo assim, uns 10, uns 100 metros de estandes de cerâmica, elas vão andando, quando elas chegam nas minhas, elas param. Porque tem alguma coisa que chama a atenção delas. Essas aqui, ó, por exemplo, elas lembram aquelas senhorinhas religiosas lá de Portugal, né? E elas são umas religiosas engessadas, mas com batom na boca. Porque tem alguma coisa que diz o que, que ela é, né? Por dentro. E aí a cerâmica veio numa brincadeira com barro. É uma brincadeira. Com a terra, com o fogo, com a água, com o ar, com o éter, tudo da natureza, tudo tirado da natureza. E é uma arte que qualquer pessoa pode fazer também. Qualquer pessoa.
com custo zero. Zero. Vai na beira do rio, aprende a tirar o barro, entra em contato com a natureza, tira o barro, cuida do barro, prepara para ele ser modelado. Terapêutico, é uma arte acessível para todos, todos. No meu caso, por exemplo, que escolhi cuidar da família, né? Ficar presente com meu filho, fazer ele sentir o cheiro da minha comida, a minha presença dentro de casa, entende? Fez com que eu trabalhasse, desenvolvesse meu lado artístico com custo zero, entendeu? Sem sair de perto da minha família, entendeu? Apesar de ter feito a faculdade, escolhi ficar em casa. E ficar em casa não é fácil. Não é fácil para as mulheres. Essa é um amor maior do que a gente que faz a gente ficar em casa. Mais forte do que essa vontade de sair para trabalhar. Entende? Então, esse é um projeto que eu quero desenvolver com as mulheres daqui. Principalmente aquelas mais simples, que acham que não teve condição de ir para a faculdade, de estudar, e ficou aquele monte de sonho na cabeça. Nossa, eu só sei cozinhar, só sei lavar. É uma arte acessível para ela, entendeu? Ela pode produzir até os pratos dela, a panelinha dela, o enfeite da casa dela, e com zero de dinheiro. Zero, porque a água tem na torneira. Barro que a gente tem rio para tudo quanto é lado, né? Fogo, para queimar é complicado, mas tem várias formas de queimar. Várias, inclusive só com tijolinho, lenha, inclusive só com uma fogueira. Você entende? Então é super acessível e o resultado é muito legal. É muito legal. Gente, tem sempre uma forma de fazer arte. Uma arte com barro, com a miçanga, com um pedaço de pano, entende? A arte me fez enfrentar o isolamento da pandemia. E eu acho que depois dessa pandemia e o que a gente enfrentou e da forma que enfrentou, a gente nunca, nunca mais vai ser o mesmo. Eu sou Cida Negres. Essa, a cerâmica é a minha arte de viver.